resposta voluntária e solidária é determinante. E, portanto, aqui hoje também, na vertente ambiental e florestal, temos um sinal inequívoco e que é de replicar e é de enaltecer o Grupo Sonae vir até Vouzela a recuperar uma mata que é reconhecida como uma das mais emblemáticas da região e do país. Estas iniciativas ajudam a que nós possamos ter uma ação mais efetiva na comunidade para ajudar a reflorestar e que seria difícil de outra forma. Devemos ser mais altruístas, ou seja, não é só ficar em casa num sábado que é o que apetece e ficar a descansar, acho que temos que fazer estas coisas, acho que é importante. O fim de semana é assim, a altura em que estamos mais juntos e estes eventos são sempre bons para conviver. Plantar árvores, para cuidar do nosso planeta. Promover o espírito de equipa, para promover o contacto com o ambiente e dar um bocadinho à comunidade. Uma coisa tão fácil e tão pequena pode mudar o mundo. E para mim, então, é um imenso prazer poder estar aqui hoje participando dessa ação, porque é algo que eu gosto de fazer e que eu vou levar para a minha vida. Com certeza, mesmo com esse mau tempo, voltaria a repetir esse tipo de experiência, que eu acho que é super válido. E o tempo passa e a gente não pode esperar que faça um dia de sol. Eu acho que é amor. Equipa. Natureza. Maravilhoso. Muito fixe. Felicidade. Apesar do tempo, é um dia muito feliz.